Salve Vitor Almeida! Tudo tranquilo? Salve José Roberto! Tá o áudio aí pra vocês, tá bom? Não, esse eu acho que eu não vou platinar, cara. Até porque acho que não, nem vai dar tempo, viu? Tem só mais uma semana de Play 4 agora. Você me baniu para o passado, mas isso só me ajudou a ganhar mais tempo para planejar o seu fim. Eu estarei no topo da montanha. Não congele no caminho. Nossa, senti que o rancor desse cara não é de hoje. Quantas vezes na vida você já reparou esse palhaço? Três. Jura? Só três? Que coisa, parecia mais. Ih, aquelas fases resbalando agora. Meu Deus, cara. Imagina. Desacelerar o tempo. Oh, cara, que legal. Ah, entendi. Ih, vai ser bem difícil aqui, cara. Tá jogando Ori ou Vitor Almeida? Eu tenho uma análise dos dois aqui, cara. Abaitolaram o Spider-Man. Valeu pela doação, Debressan. Abaitolaram o Spider-Man. Bah, eu também não curti muito, cara. Não sei, tá meio novinho demais, cara. Nada contra, mas o que que tem a ver, né, cara? Eu não curti, mano. Boa noite, Paulo Hayabusa. Eu não curti, cara. Não curti aquela transformação do. O que que é? Botaram com um Spider-Man com 10 anos, cara. Spider-Man tem da época da escola. Ah, que droga isso aqui, cara. Botaram o Spider-Man vendedor de picolé agora, né? Por que que. Oh, droga. Por que que mudaram, né, cara? Não sei por que que mudaram. Ué, não tá funcionando meu negocinho da tela aqui, cara. Bosta aqui, ó. Que mostra quantos tem assistindo. Danado. Ah, cara, desde aqui, velho. Só por causa de uma rateadinha ali. Puta merda. Eu não sei, cara. Eu não sei por que que fizeram isso no Spider-Man. Não sei. Não sei pra quê. Tudo indica que é pra parecer mais com o Rolandinho aqui lá, ó. Tom Holland. Nossa! Ah, fizeram o Spider-Man Rolandinho, cara. O pior é as desculpinhas, né? Isso que eu acho mais engraçado as desculpinhas da Sony, da. Ai, que é pra aparecer com o rosto mais real. Tá aí, o ator anterior não era tão real assim? Ah, mano, olha ali, cara. Olha isso, meu. Ai, meu Deus, cara. Opa. Sabe o que é? É perda de tempo ficar vendo essas caixinhas aí, cara. Que uma ou outra eu vou deixar escapar, não adianta. Perda de tempo. Vou é passar direto. Opa! Vou é passar diretão, cara. As fases já são cumpridas, eu vou é deixar tudo pra trás. Nem vou platinar mesmo aqui, eu. Tenho só mais uma semana de Play 4 agora. Depois eu vou ter que entregar pro cara lá. Lindo, né, o Debressão? O cenário, cara, muito bonito mesmo. Será que irão lacrar o Leon na série? Eu não sei, cara. Eu não vi muitas informações da série
do Resident, cara. Não sei como é que tá. Olha ali. Não sei como é que tá as informações aí do negócio. Ah, não dá pra acertar o negócio, tem só escapar. Isso é tudo bem controladinho. Ali, mano, que isso? Nossa, tá ficando bem dificilzinho já esse aqui. Agora eu tomei no cu. Já era. Sim, acabei de chegar, ô Debressan. Ô Paulo, acabei de chegar. Exatamente, que é o Édipo. Exatamente. Contagem regressiva pro Play 4 e a vinda do 5. É, eu não joguei nada offline, ô Paulo. Ah, ele não estoura. Ah, que tri. Ele não estoura na hora. Ah, eu não sabia que ele pulava pra cima, mano. Que isso? Dá uns pulinhos, ó. Ai, que rachado. O chão todo resbala, cara. Eu tô achando muito difícil esse Crash, cara. Tô achando bem difícil, viu? Olha, ele pula, não. Eu não sabia que ele pulava no TNT ali no verde, no... Esqueci como é que é o nome agora. Isso, Paulo, tô jogando esse aí direto, cara. Tá muito bom, mano, que jogo bom, cara. Muito bom jogar com o personagem do Nioh. Tô jogando com ele agora, zerei o jogo. Agora tô jogando com o William do Nioh. Muito bom, cara. Opa, filho de uma égua. Ai. Ah, quer saber? Vai cagar no mato. Tá bom. Nossa, perdi um monte. Não, ele não é da Team Ninja. Ele é da... Daquela produtora que faz Warriors. Esqueci o nome agora, cara. Da que faz da Nash Warriors lá. Koei Tecmo, acho que é esse o nome. Sim, Vitor. Esses Final Fantasy aí, eles... Estavam lá porque iam entrar no Game Pass, agora não sei quando. Caramba, cara, olha aí. São 30 jogos, parece, ô Paulo, que estão fazendo crossover naquele jogo lá no All Stars. Inclusive foi o Danilo do grupo lá que me deu. Já zerei duas vezes já, mas ele é rapidinho de zerar, só que os troféus não é fácil não. Mas eu queria que aquele ali fosse a minha última platina, cara.
antes de ir pro Play 5. São 30 ou 30, 32 franquias diferentes dentro do daquele jogo ali. Top demais, cara. Ai, ai. Sim, são muitos, muitos personagens. É tipo na história deles, o Paulo. É meio que uma mistureba de histórias. Mas faz parte, sim. Tem personagens de todas as séries. Ah, ratei. Fui muito afobado. Que não pegou. É, uma misturada. Valeu pela doação, VVCDJP. Nossa! Que nome é esse? Obrigado, viu, pelo seu um pau. Nossa, adorei. Ah, caralho. Isso aqui é complicadinho, cara. Olha ali, cara. Caramba, meu. Pô, esse jogo aqui tá bem difícil, cara. Tá louco. Ah, nem quer pegar essa porcaria. Eu não sei vocês, cara, mas eu não me interesso em pegar caixinhas, essas coisas. Não sei, não me... Antigamente até... Opa, ai. Antigamente eu até teria mais vontade, mas... Salve, Vitor. Ah, eu tenho medo desse remake do Resident 4, cara. Eu tenho medo. Ah, eu tenho medo dos caras cagar o jogo. Mas eu acho difícil, cara. Cagar o jogo com o personagem, com aquela história tão foda que é. Eu acho que os caras têm que querer cagar o Resident 4, né? Eles têm que querer destruir a franquia. Só... Pra mim não precisa nem fazer, né? Pra começar. Eu salve... Falei salve pro teu Samuel, né? Boa noite pra ele. Por mim não precisava nem fazer nada do Resident 4, ele já é perfeito do jeito que ele era. Então, olha isso, cara, loucura. Ah, vi tarde demais. Vi tarde demais que era um TNT. Olha de novo, cara. Ah, é de tipo pedra ali, ó. Ah, toma essas caixinhas. Ai, eu achei que eu tava com o especial aquele, mas não tô mais. Não, Resident 3 ele não dá nem pra dizer que é Resident ali, cara. Sei lá, tá? Cagaram tudo.
Viu? Afobado se ferra. Ah, ali tem que ficar esperando vir uma parte que tenha. Salve, Gustavo! Opa! Para de deslizar, rapaz! Olha aí, mano! Caralho, velho! Tô achando muito difícil o jogo, cara. Muito difícil. Tá louco. Não sei como é que recebeu 80 e poucos de nota. Não sei como, é um milagre, cara. Tem que ficar aqui esperando até vir uma hora boa. E agora? Ô Anderson, já chegou aí fazendo o meu coração palpitar. Nossa, muito obrigado pela doação, viu? Obrigado, Anderson. Tá louco, já chegou com a paulada na orelha já. Valeu mesmo, Anderson. Pois é, o Depressão, eu tenho que fazer um vídeo comentando isso, cara, porque tem algum canal que fez o aumento da PSN, tipo, eu digo, canal de videogame aí, que tenha feito vídeo sobre o aumento da PSN. Eu digo de videogame, não o canal do David Jones ou, né, esses outros aí que pagam de gamers, mas não jogam de verdade, é tudo pelo status. Da outra vez eu já tinha feito vídeo, cara. Os jogos de Play 3, cara, custando 400 conto na PSN, mano. Que isso, cara. Jogo de Play 3, cara, custando 400 pau. Eu não sei como é que tá hoje em dia, nunca mais vi. Olhando pelo PC. Mas tem alguém reclamando sobre esses preços aí? Porque não adianta, cara. Não adianta um canal fazer vídeo sobre. Aí até desanima, entendeu? Apesar de eu já ter feito vários vídeos falando dos preços da PSN, xingando, batendo pau na mesa, o que que vai adiantar eu só fazer, cara? Tem que ter um movimento geral. A grande maioria pode até falar, ah, e o preço tá alto, não sei o que, tá, mas ninguém se mobiliza em fazer um abaixo-assinado, alguma coisa, pra ter uma redução de imposto. Ninguém faz nada, cara, ninguém faz. Não se tem união, cara. Esse é que é o problema da comunidade gamer do Brasil. Não tem união, cara. Não tem uma união de todo mundo, sabe? É cada um por si. Não tem essa coisa de... Se a pessoa reclama, só pensa... Só em reclamar, entendeu? Não pensa em ajudar o pessoal que é gamer. Opa! Quase deu na... Que nem... Quer ver um exemplo pra vocês, cara? Vou dar um exemplo pra vocês. Um canal grande. Pode ser o David Jones, que finge que é de games, mas é só de polêmica, né? O canal do David Jones, por exemplo, ele fala que gosta de games, que é amante de não sei o que. Ai! Nossa, é evidente que é da merda ali. Tá, vou fazer um exemplo pra vocês agora aqui. Um canal de games, ele vai lá e tipo David Jones assim, fala que... Ai, o preço tá muito alto do não sei o que, PSN lixo, né? O preço tá alto. Mas daí tá vendo, o cara, quantos milhões de inscritos um cara desse tem? 9 milhões? Vamos dizer que seja 10, vamos arredondar pra 10 milhões, hein? De inscritos. Não era muito fácil esse cara fazer um baixo assinado com os inscritos deles, cara? Dizer, ó, gente, vamos... Eu tô fazendo vídeo reclamando aqui, mas eu não quero só aparecer, tá? Eu quero ajudar. Ai! Eu não quero aparecer, só eu quero ajudar, viu? Não era mais fácil um cara desse como David Jones, por exemplo, criar um baixo assinado e a redução dos impostos ou preço muito alto da PSN, né? Vamos aí pedir atenção do Brasil, da Sony, sei lá. Vocês acham que esses caras vão fazer isso? Não vai fazer. Não vai fazer. Isso que é a prova pra vocês de que os caras não querem ajudar, eles querem aparecer.
Esses caras que tem canal de game grande aí, é só pra aparecer. Ai, morri. Ai! Morri, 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 morri. Nossa senhora. Bem-vindo, Samuel Pericles. Virou um mito salsichão. Nossa! Seja bem-vindo aí, cara. Só acessar a comunidade do canal que tem a... o grupo dos membros lá pra gente conversar diretamente, internamente. Nossa! Conversar de um pro outro. Ui! Cara, vou ter que passar esse negócio aqui. Esses dois aqui de novo. Ai! Minha nossa! Ah, deixa essas caixinhas pra lá. E aí, o que vocês acham do que eu falei aí? Quem tá... quem é membro aí, comenta se tem alguma coisa pra falar sobre esse assunto. É... que esses caras, eles não querem ajudar caras que tem game, canal de game grande? Senão eles podiam fazer um abaixo-assinado, entendeu? Capaz que um canal que tem 10 milhões de inscritos não pode fazer um abaixo-assinado e conseguir muitas assinaturas. Ah, pelo amor de Deus, não vem dizer que não, né? Não. Calculem, um cara que tem 10 milhões de inscritos fazer um abaixo-assinado. Ai, minha nossa, cara. Aí eu penso, né? Eu penso, ah, eu vou fazer um abaixo-assinado pra ajudar a galera. O que adianta, cara? O que adianta? Canal de 13 mil. Um canal de 13 mil não tem alcance de porra nenhuma assim pra chegar desse tamanho que precisa. A PAC 51 sobre redução era pra ser votada. Ué, o que aconteceu, Samuel? Por que não foi votada? O que aconteceu? Que não deu? É, porque eu tô sabendo que tem, né? Tem um negócio de... que tá em andamento aí pra reduzir. Ai! Porra! Foi o Bulldog Games que fez o vídeo só? Pois é, cara. Pois é. Eu também não vi ninguém reclamar dos preços também, nem nada, assim. Pô, eu não vi também, né? Pode ser que tenha. Mas eu não... aí que fica a pergunta. Se esses caras, como o David Jones, por exemplo, são gamer, como se diz ser, cadê a intenção de ajudar a galera? Não existe, cara. Não existe essa intenção. Ah, me fudi. Isso próprio pra eles mesmos, como são falsos, cara. Como a falsidade, eles estão cagando e andando pra videogame, cara. Você quer saber do dinheiro que vão ganhar em cima disso? O David Jones podia induzir a galera a marcar a Sony em tweets e coisa. Olha ali, cara. Puta que pariu. Ele mesmo podia dizer, ó, vamos abrir uma hashtag aí marcando a Sony. Redução do imposto, ou redução dos preços, ou sei lá, cara. Podia inventar alguma coisa. Eles estão cagando e andando. Estão cagando e andando. Meu Deus, cara, que bagulho complicado isso aqui, velho. Vamos ver por esse lado aqui como é que tá a coisa. Como eu queria ter um número grande de inscritos, cara, só pra fazer isso aí. Fazer um abaixo-assinado, fazer... até pra jogos, por exemplo. Fazer um abaixo-assinado forte, cara. Pra trazer o Need for Speed Underground 1 e 2 remasterizado. Porra! Tenho certeza, cara, que ia dar certo. Queria muito fazer isso, cara. Só que com pouco inscrito não adianta, cara. Olha ali, cara, que negócio chato isso aí, meu. Dos dois lados é insuportável o negócio, cara. Ui! Ai, quase. Putz.
Não, claro, para canal pequeno que nem o meu é difícil de chegar a querer fazer um abaixo-assinado e dar certo. Agora canal grande, cara, canal grande podia fazer isso aí, cara, tranquilamente. Boa. É, todas as fases dá para fazer invertida, ô Paulo. Todas. Ah, mano, tá louco. Esse jogo é muito difícil, velho. Exatamente, ô Debressan. Tem muito jogo que a gente podia fazer abaixo-assinado. É, talvez até fazer um abaixo-assinado para dar ideia para as empresas fazer, cara. Porque esses abaixo-assinado, se chega a dar bastante número de assinatura, a empresa tem que pelo menos responder, cara. Pelo menos chegar, ela vai, entendeu? Chegar nas empresas grandes, ela vai. Ué, tá estranho, parece minha gravação. Parece que tá tremendo. Então é bem ruim, cara. Canais aí só pra dizer que são gamers mesmo, mas pra ajudar a comunidade gamer, ninguém quer ajudar nada. Quer saber do bolsinho. Pensa assim, o que que vai trazer de bom pra mim isso aí? Não vai fazer nada. Se fosse gamers de verdade, eu ia pensar, não, pô, quero jogar o jogo. Capaz. Tá sim, ô Debressan, tá nos pulando ainda, cara. Lá pelo ano que vem, quem sabe? É, ganha tudo de graça, né? Pra que vão. Pra que vão fazer petição, esse tipo de coisa aí? Pra quê? Pra eles o que vir, eles vão ganhar mesmo de qualquer jeito. E não vão jogar, né? Pode pagar alguém pra jogar pra eles. Ninguém vai cobrar se estão jogando ou não. Nem a empresa que deu o jogo vai cobrar se os caras jogaram ou não. Pra que vai? Ai, ai, meu Deus, cara. Ah, putz. Se nem as empresas cobram a ID desses caras, será que jogou ou não jogou? Não cobram. Meu Deus. Putz, acabou bem na hora, cara. Ah, difícil jogo, cara. Bem difícil, meu. Olha ali, cara. Olha só, mano. Que jogo difícil, velho.
tomar no teu corpo, rapaz. Olha ali, velho. Meu Deus, cara. Parece que tá querendo se superar esse jogo, cara. Cada parte mais difícil que a outra, meu. Ai! Ah, olha ali, cara. Por um pinguim de nada. Olha só, né? Um dia eu passo daqui, cara. Um dia eu passo. Falei? Não dá de sair que nem um louco, cara. Olha ali, cara. Eu me embanando demais no final ali, velho. Eu quero botar 100 mortes nessa fase. Vamos lá. 20 e poucos tá pouco. Tem que ser 100. Deu, agora vai. Caralho, meu. Ah, tava no finalzinho da fase já. Valeu pela doação, Depressão, já te respondo. Ô, Vitor, eu não sei, cara. Eu acho que eu tô no quarto mundo. Não sei quantos mundos são. Eu só tô jogando em live. Eu não tô jogando fora. Não sei se... Talvez seja metade do jogo, não sei. Cara, que atendimento da Sony é esse, cara? Meu Deus do céu, velho. Eu preciso falar com a Sony. Com o suporte, mas não dá, cara. Que suporte que tá uma porcaria, velho. Que é isso, meu? Pô, o cara vai lá, preenche os dados. O cara preenche os dados lá, espera. Aí chega lá na parte, na hora de atender. Ah, os atendentes estão todos ocupados. Tá, mas cadê aquela fila que tinha antigamente? Antigamente ficava uma fila lá. Uma fila pro cara esperar pra ser falado, pra falar. Ah, falta tantos minutos pra você ser atendido. Não tá tendo nem isso mais, cara. Só vem uma mensagem dizendo, ai, estão todos ocupados. Nossa, então já não existe suporte da Sony, então. Sinceramente, cara, olha que suporte que tá uma porcaria, meu. Antes a gente era tão bem atendido sempre. Eu tentei umas 10 vezes, ô Samuel, e aí desisti. Ah, não. Não, não, não. Aí larguei mão. Tentei mais ou menos umas 10 vezes, cara. E aí não deu, vai cagar no mato. Eu precisava falar com eles, cara. Tô com um problema que eu tenho que passar meus saves pra nuvem lá e não tá dando. Vocês sabiam que tem limite de itens pro upload, cara? Na PSN, vocês sabiam disso? Eu descobri sem querer, cara. Tem limite de itens pra mandar pro upload. Obrigado. Tipo assim, eu tenho 100 GB. Eu tenho 100 GB. E eu não posso usar os 100 GB. É por item. Aí o que adianta? Eu tenho 80 GB livre do upload, mas eu não posso usar esses 80 GB, cara. Botei o armário lá em cima, os 20 que aconteceu. Quebrou tudo. Falei. Ficou assim, ó. Ah, tu é teimosa, né? Viu? Literalmente. Ah, viu? Tu é teimosa? Eu falo, deixa assim.
Mulher teimosa é isso aí, ó. Agora pode fazer uma base mesmo. Ah, claro, ele sobra pra mim, né? Claro. Ai, olha ali, meu Deus do céu. Joguinho lazarento, viu? Vou te contar. Raio da erro, nunca vi, Gustavo. Tem que me falar melhor no grupo lá. Nunca vi, sim. Dizer que tu não tem espaço, é isso? Olha só, mano, que joguinho infernal, velho. Ah, louco. Joguinho muito difícil, cara. Até vou mostrar pra vocês aqui, ó. Olha quanto é que eu tenho de espaço aqui. Olha quanto é que eu tenho de espaço. Olha lá, eu tenho 17% do espaço da nuvem usado. Só. Mas eu não posso mais mandar coisa online, cara. Até deixa eu ver aqui, ó, se na minha notificação vai aparecer aqui pra vocês, ó. Notificações. Upload aqui. Ó. Não é possível fazer o upload. Nenhum deles vai, ó. Nenhum, cara. Olha isso aí, velho. Isso chega a me dar raiva, cara. Isso chega a me dar raiva. Eu fico completamente... Olha quantas vezes o Mafia tentou fazer o upload e não foi. Olha quantas. Quantas vezes. Ó. Não salvou o meu All Stars que eu tô jogando. Não salvou o Tony Hawk. Eu vou ter que salvar tudo no pendrive. Tá, e se eu salvo no pendrive e o Play 5 não aceita? Como é que eu vou fazer daí? Como é que eu vou fazer? Me explica. Alguém me explica. Se o PS5 não aceitar o save pro pendrive. Porque é pro Play 4, né? No Play 5 aceitar a save do Play 4. Será que vai dar? Será que vai ter como? E aí, eu vou me ferrar daí? Como é que fica? Ó, nenhum deu, ó. Não vai, ó. Aqui, isso aqui é imagem, ó. Esses são os uploads que eu fiz pro Twitter. Daí vai. Ó, conseguiu fazer aqui, ó. Os últimos que faltavam, ó. Cadê? Aqui, ó. Até aqui ele foi, ó. Daqui pra cá ele já não foi mais. Aí olha, tudo isso aí que eu vou perder. Eu acho, né? Como é que vai ser? Esse é meu medo, cara. Esse é o meu medo. Imagina se eu perco todos os meus saves do Play 4, cara. Pá, daí eu vou ficar puto, cara. Nossa. É um cheiro de churrasco. Nossa. É pior que tá vindo aqui. É, eu vou fazer o seguinte. Eu vou passar pro pendrive e vou mandar pro Google Drive ainda, pra ter certeza que eu não vou perder. Daí eu vou deixar salvo lá, depois eu passo o pendrive de volta. Deixa eu ver se eu consigo fazer algum aqui. Vamos ver desses últimos aqui, ó. Pra nós testar em live, pra vocês terem. Vocês viram como eu tô falando mesmo, ó. Vamos ver aqui esse, ó, é 24/9. Ih, mas olha aqui, faz tempo isso aqui. Esse aqui, 24/9. Ih, faz muitos dias, cara. Do All Stars, não tinha algum aqui? Terça, ó, quarta. Vamos ver aqui esses... Ah, é os últimos aqui então, ó. Há 4 horas atrás, ó. Deixa eu ver outro aqui. O do Crash. Vamos fazer o do Crash aqui. Ó. Não, pera aí. Ah, não vai dar, senão vai fechar o jogo. Deixa. Deixa. Mas tá lá, 17% da assinatura. Vai fechar o jogo se eu fizer aquilo ali. Agora tá me lembrando. Ô, Debressan, é sim, cara. A gente pode fazer aqui, quer ver, ó? Na opção aqui, deixa eu ver se não vai fechar o jogo. Deixa eu ver se for fechar o jogo, daí eu paro, daí. Não, é... Ó. Ah, vai fechar. Nessa opção aqui, ô, Debressan, ó. É... Gerenciamento de dados salvos. Tu pode passar pra dentro de um pendrive, algum HD externo, alguma coisa. E aí tu pode passar o teu save. Mas o meu medo é se no Play 5 não aceitar depois, cara. Aí, bah, aí eu vou ficar bem louco.
Falta muitos pra mim salvar. Muitos. Falta muitos arquivos. Faltou no mínimo uns 200 arquivos pra me salvar. Tudo isso é o que eu vou perder, se não puder fazer. Aí o que, que adianta a Sony ter notícia de que teve... que aumentou pra 100 GB, sendo que não pode usar? Ah, aí não dá, cara. Aí não dá. E eu tô tentando falar com a Sony, e o suporte não aceita nunca, não vai. Tá sempre inválido, sempre uma porcaria. Aí fica bem difícil, cara. Fica bem difícil mesmo. E o que, que eu tô fazendo? Eu vou vender o meu Play 4, né? Na verdade, já vendi. Segunda que vem, eu já não tenho mais Play 4. E o que, que eu vou ter que fazer? Vou ter que deixar tudo salvo, vou ter que arriscar. Porque eu vou ter que formatar o meu Play 4 pra botar o sistema do outro carinha que vai ficar com ele. Grande maioria é, Debressan. Desses 200 que eu tenho... Quer dizer, eu acho que é 200, porque acho que são mais ainda. Eu ainda tenho que... Ai, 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 me caguei todo. Tem vários jogos que estão com a platina em andamento que eu quero continuar. Se eu perder, só resta chorar, né? Mas eu não queria, cara. Que nem o Dragon... Oh, porra. Que nem o Dragon Quest Heroes, por exemplo, 2. A platina vai demorar mais umas 100 horas, eu acho. Só que eu já tenho 100 e poucas horas jogadas, então... E não é... Dragon Quest Heroes não é dizer assim, ó, eu vou ali e vou platinar. Não, ai meu Deus, cara. Não é assim, ah, eu vou platinar aqui, não. É coisa que demora, cara, demora pra caralho. É muita coisa de tu farmar, tipo assim, ó, o mais difícil do Dragon Quest Heroes, que aquela ali vai ser minha platina mais difícil de todas. Por exemplo, ah, encontrar um inimigo só que raro. Tu tem que ficar várias vezes entrando e saindo na fase, olha só que buceta, cara. Tu tem que ficar entrando e saindo várias vezes na fase... Até tu achar a versão máxima do carinha. E eu já fiz com vários, entendeu? Não quero perder isso aí, cara. Que joguinho lazarento, meu Deus do céu. O joguinho é bem complicado, cara. Olha ali, cara. Como assim, meu? Como é que é? Não, se tu for jogar no, os jogos de Play 4 no Play 5, é isso que eu tô querendo saber. Se a gente vai poder pegar o save pelo pendrive no Play 5. Porque naturalmente vai dar pra usar o save da nuvem. Mas o meu caso aqui já não tem mais espaço de save na nuvem, porque tem essa porcaria desse limite. E aí, não é só eu, cara. Não é só eu que tenho esse limite, não, viu? Muita gente vai perder o save aí se não der pra pegar no pendrive. Muita gente. Ai, meu Deus. Mas eu tô achando que eu vou falar com a Sony, vou fazer o atendimento lá, eles vão dizer: ah, não, é que temos esse limite de itens. Ah, não, cara. Aí não. Aí não. Que adianta colocar 100 GB de limite, sendo que tem limite de item? Aí tu vai ver se no Xbox tem isso aí. Quem não tem Xbox, tem nada disso aí, gente. Tem nada disso aí, limite, essas coisas aí. Pra começar, o Xbox ele já salva automaticamente na nuvem. Tu nem precisa de passar save porcaria nenhuma pra lado nenhum. Tipo quem for jogar, olha só. Tipo, quem for jogar no Xbox Series X lá, vai só colocar a conta e sair de onde parou. Não precisa fazer o download de nada, de save, nada. No Xbox é automático, cara. Totalmente automático. Eu até me assustei quando eu mudei pro meu One X. Eu até me assustei, cara. Pensei, puta, e agora? Como é que eu vou fazer? Eu nem tinha pensado no meus saves. Aí coloquei lá, já sai no lugar onde tu parou, cara. Aí a Sony vem com essa frescuraiada de limite de item, cara. O pior é que tu não vê ninguém falar disso, cara. Vamos ver, né? Eu espero que seja um erro, né? Que eles arrumem. Mas não tô tão otimista assim, não, cara.
Eu tenho certeza que tem mais gente que tá passando por isso. Certeza, cara. Certeza. Ah, cafezinho bem bom. Ah, você é teimosa, né? Teimoso só se ferra. Se tivesse feito como eu falei, tava tudo certinho lá agora. Agora eu deixei de ir. Agora eu já vou dar de volta. Meu Deus do céu. Ui. Meu Deus do céu, cara. Força, gente. Era mais fácil fazer uma petição pra cancelar o... O Deimero, Debreçan, Deus que me perdoe, que jogo bem vagabundo, cara. Pedi pra banir ele de todos os videogames possíveis do mundo. Remover de todas as lojas. Que saudade eu senti. Olha aí, que legal. Bah, de novo, cara, que legal, meu. Ah, eu fui de propósito, hein? Tem que dar cu mesmo, hein? Foi com o nariz no negócio. O pior de tudo é ficar pegando essas caixinhas. O cara pega um vício por pegar e aí só se ferra. Ó, ó, de novo, ó. A mesma cagada. Esquece caixinha. Esquece os caixinhas, cara. Porra, meu. Esquece os caixinhas e vai direto no objetivo, rapaz. Esquece os caixinhas. As caixinhas que se foda. Deixa as caixinhas pra lá, rapaz. Ó, o cara viciado em caixinha, meu. Olha aí, ó. Ai, tomar no. Ai, tem que pegar todas, mas aí eu não vou platinar esse jogo aqui, eu não tenho saco pra isso. Tem que pegar todas e. Ah, vá cagar no mato, rapaz. Que é isso? É o tipo de jogo que eu não tenho paciência, não sei. Tem jogos que eu jogo que parece até mais chato que esse aqui, assim, de fazer platina, mas eu faço, eu não sei porquê. Não sei, não é meu estilo, não sei. Gosto muito do Crash, mas a platina eu não faço nenhum. O único que me deu vontade de fazer a platina foi o de corrida, que eu acho que eu vou fazer ainda. Oi! Olha ali, não caiu na... Putz, tem que acertar a caixa pra voltar lá atrás ainda. Meu Deus do céu. Ai, tô me divertindo, dá pra ver? Ai, te fuder, rapaz. Vai pegar uma árvore sem enfiar no teu cu. É diversão? Oh, estou me divertindo. Vai tomar no teu cu. Quero saber de caixinha nenhuma. Olha quanto faltou de caixa ainda, mas bem capaz. Ó. Essas caixas. Essas caixinhas que se foda, rapaz, tá louco? Tá, mas eu já enfrentei agora o Cortex. Será que eu tô perto de zerar o jogo, cara? Acho que não, hein? Tem no Game Pass o Daymare. Bah, eu recomendo jogar, cara. Ah, agora que é o boss, ó. Eu recomendo todo mundo jogar o Daymare, cara. Nossa, vocês vão ver um jogo assim, ó, que vocês nunca viram na vida de vocês, cara. É espetacular. É um jogo de Marte. Um negócio de outro mundo. De outro planeta. E aí, Vitor? Voltou sem sair? Nossa! Crash Bandicoot. Ah, Crash Bandicoot falou ainda. Bandicoot. Será exatamente como nos velhos tempos. Só que dessa vez. É, vai, é o boca d'água. Vai sair de acordo com o meu plano. Com o meu plano. Ó, boca d'água.
Eu fiz umas melhorias no meu dirigível. Ó. Vai, tá aparecendo o Ratchet Clank agora. Igual. Cópia. Plágio. A Sony criando a tendência. Nossa! Ó, dá parar o tempo. O robô 2.0, atacar! Ui, fodão. Ui, fudelão. Nossa, fudelão. Ah, te cagar, rapaz. Ai, o robô 2.0 é pra bater em você? Não em mim! Oh! Parece que tem uma batata na boca. Vou tentar. Ui, fodão. Ui, fodelão. Nossa, me fodeu. Caralho, meu. O cara é Jiraya. Toma. Uhul, para. Boca d'água. Vai, agora ele vai combinar tudo, ó. Deus o livre, rapaz. Minha nossa. Bem, vem míssil, vem tudo, caralho. Ui. Nossa. Caramba, rapaz, que é isso, meu? Se você vai jogar sujo, eu também vou. Ui, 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 diminuiu. Foi sem querer. Mate o Bandicoot, pegue o Bandicoot, acerte no meio da cabeça dele. Ah, cala essa boca. O que acontece se eu apertar todos os botões de uma vez só? Meu Deus. Ui, ui, ui. Ah, velho, que isso, meu? Tudo de novo. Olha ali, cara. Bah, dessa vez aí ferrou, hein? Que é a bug da banda, sei o que. Cala a boca. Não, depressão. Tomara, cara. Tomara que não. Não aguento mais ouvir essa fornalha aí. Complicado, hein? Complicado, cara. Eu não sei se tem que abaixar para aquelas nabas ali. Ah! Tava tão bonito, cara. Puta merda, tudo de novo, cara. Meu Deus. Ui! Ai! Ui! Não! Ai, me fudi. Ai! Não! Eu ia conseguir, cara. Ah, faltou um porquinho, cara. Mas eu não acredito nisso, velho. Meu Deus, socorro. É, tem que abaixar. Agora eu descobri. Tem que abaixar. Ai, bicho do caralho. Ai. Meu Deus, nem tô vendo nada, cara. Meu Deus do céu. Não! Cadê o robô, cara?
Ah, tá lá o lazarento do caralho. Ah, roubado. Ah, não, cara. Ai, ai, ai. Aham, bug da ban, né? Uhum, tô sabendo. Tô sabendo dessas. Ui, meu Deus do céu. Olha ali, cara, caí na... Não, não mostraram, que eu saiba não. Ui, meu Deus, lambeu. Ai, ai. Meu Deus, caguei todo agora. Não caguei. Ah, olha aí, cara. Bah, meu. Só morri 12 vezes. Assim bem complicado, hein, cara. Não tenho fácil. Ai. Pô, não tem nível zangado, hein, cara. Pô, tá começando a ficar xarope o negócio já. Ah, barbaridade. Cadê o zangado essas horas? Fazer a petição pra ter o fácil no jogo. Bate o zangue. Olha ali, cara. Quando não é um negócio, é outro que entra no meu cu. Ah, louco, rapaz. Só o abug da ban. Uhum. Meu Deus. Abug da ban. Tomei no cu. Meu Deus do céu, cara. É, a bug da ban. Uhum. É bem esse. Ah, cara, me pensa que eu passei bem pertinho de ganhar, meu. Pô, cadê o zangado, cara? Deu o modo dele. Não pediu pra ter esse modo dele nesse jogo? Ai! Ah, mano, olha só isso aí, cara. Aham, bug da ban. Vai lá. Ui, fodão. Olha só como eu tenho que dar o meu toba. Olha ali. Ai, ui, carai. Não, robô maldito, cara. Bah, mas eu tenho que tomar no meu cozinho mesmo, hein. Ah, só faço cagada também, rapaz, olha. Jogo lazarento do caralho. Ui. Tá bom, só morri 18. Já ouvi 18 vezes o abug da ban. Vou sonhar com essa merda. Ó, oh, ui. Nossa, passou no meu cacete ali o negócio. Lambeu a pista. Vamos lá, vamos se concentrar aqui. Agora eu morro de novo. Cadê o robozinho? Ele vai vir? Ou como é que é? Cadê o robozinho da cozinha? Não vem mais agora? Ah, travou. É o abug da ban. Meu Deus do céu, cara. Alguém acerta o robô, por favor. Ai, não. Ai, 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 ai. Vai. Caralho, meu. A quarta vez. Nossa. Toma no cu, rapaz. Tá, o que é? Zerei? O que é? Será que eu tô no final? Acho que não, cara. A gente precisa continuar fazendo isso toda santa vez? Me diga, Crash. É assim que as coisas vão ser? Pra sempre? Ainda bem que podia pegar uma pistola agora e estourar a cabeça dele, né? Aí acabava. Eu sabia que você não daria conta nem de uma tarefa simples como essa. Pode se gabar à vontade. Eu desisto. Se precisar de mim, estarei em uma ilha paradisíaca. Sozinho. Que conveniente. Entendeu? Não preciso mais da nossa aliança. Já tenho uma nova. Ih, então tem mais jogo pela frente ainda. Sabia que? Mas é claro, o gerador de fenda é poderoso demais para sua visão limitada. Não, Gustavo, é um personagem por mês, viu? Nesse mês agora eu não sei quando é que vai lançar o desse mês, entendeu?
Vai ser sempre um dia do mês que ele vai fazer a atualização pra um personagem. Eu acho que é pouco, um por mês, acho que tinha que ter feito mais, cara. Vai cansar, esse jogo vai cansar o pessoal aí. Tem que ter mais conteúdos mais rápido. Ah, agora que eu tô me lembrando, cara. Eles falaram que tem um gigante comedor de máscaras. Nossa! Então acho que nem tá perto do final ainda. Ó. Oh. Se a gente pegar ele primeiro. Parece que agora temos um inimigo em comum. Talvez seja possível quebrar o nosso círculo sem fim. É verdade, ô Victor, ficou boa a dublagem, cara. Ficou top. É? Então tá. É, uns dois, ô Gustavo. Dois já tava bom já, né? Nossa, vocês calculam se esse boss aí já foi meio sofrível? Calcula o boss final desse jogo, cara. Meu Deus do céu. Ou o último mundo, será que é esse aí? Não, não sei não. Ou sou eu que tô meio desconjuntado desse tipo de jogo, cara. Ou o jogo realmente é bem difícil mesmo, que eu tô achando bem difícil, cara. Dimensão dos dinos, 88 milhões de anos antes de Cristo, será que é? Eu tô achando bem difícil o jogo, cara. Vamos colocar esse aí dos anos 70 aí. Anos 80, sabe como que é? Meio putão. Nossa! De volta para o passado. Nossa senhora, com dinossauro agora, calculo a tora deles entrando. Nossa! Difícil, cara. Jogo difícil, tá louco. Cara, eu fico imaginando a treta pra platinar isso aí, mas eu não tenho paciência mais nunca. Nunca. Talvez eu consiga zerar ele até segunda, até domingo, porque domingo eu já vou ter que fazer os preparativos aqui para entregar o console. O bom que vai, cara, eu tô louco pra comprar o PS5 de uma vez, cara, pra ficar garantido, sabe? Dizer, ó, pronto, é só esperar. E que vai vir. Nossa! Que bonito o cenário, cara. Legal. Cavalo. Seria, Vitor. Seria bom, sim. Donkey Kong nessa pegada aqui seria ótimo. Olha só que legal, cara. Gostei do cenário. Bom, não tem cenário ruim no jogo. Muito bom. Boa. Meu Deus. Ui. Caralho. Ai, cara, é triste. Ah, aquele jogo do macaco eu já perdi as esperanças já. Estão falando que vai ser uma trilogia e vai ter 20 horas de duração. Não gostei, não curti. Já perdi as esperanças já. Tem que ser na hora certa, cara, olha isso. O jogo do macaco é pra 2022 e vai ter 20 horas de duração. É só, cara. Ah, meu. Ou eu que sou muito ruim, ou o jogo que é apelão demais, cara. Ó, tem que na hora virar ali pro lado, ó. Na hora certinha. Ai, ai, ai. Quando falaram a notícia de que vai ser trilogia, não gostei. Vai ser dividido em três partes a história. Não curti. Baita de um jogão aquele Wukong, mas... só isso de horas, de duração, não sei não, cara. Ah, não, é pra... pô, embaralho é muito sim, cara. Sim, se eu não pensasse assim, eu tava ferrado, ô Debressan. Tava ferradaço, cara. Ainda mais agora com os problemas de saúde que eu tô, vou ter que gastar um monte, cara. Senhora...
Olha, pro cara desanimar é bem fácil, viu? Olha só isso aí, cara. Meu Deus do céu, cara. Caralho. Olha só isso aí, embaralha demais a cabeça do cara, velho. Pô, que joguinho difícil, cara. Tá muito mais difícil do que os anteriores. Mas muito mais difícil. Essas caixinhas que se fodem, cara. Eu não vou pegar essas merda aí. Olha ali, cara. Embaralha muito a cabeça, cara. Tá louco. Agora diz aí, ah, não é bom ter um chat sem gente incomodando? É, não é bom, né? Um chat tranquilo, um chat... Ai! Não! Um chat... Ai! Não! Ai, meu Deus! Um chat despoluído. É, não é gostoso, cara? É, não é gostoso ter um chat assim? Nossa! Como é bom a pessoa vir querer ver uma live... Ai! 12 vezes já só nessa bucetinha aqui, cara. Tá louco, rapaz. Olha. E joguinho lazarento. Tomar no cu também. É ou não é bom, né? O cara vem aqui ver uma gameplay e tal. Ficar conversando sobre games. Não ficar liberado pra vir os haters dizer, oi, vai trabalhar, né? Aquelas coisinhas de sempre. É, eu acho muito engraçado, cara. Aí tem cara que pergunta, ah, mas por que que não libera o chat de novo? Não. Tá bom assim. Tá ótimo assim. Essa é a intenção das lives, é trazer a gameplay, o lançamento, trazer o... né? Oi! Queimei meu rabo, olha aí. É muito bom um chat assim, cara. E outra, fica até fácil do cara olhar os comentários, né? Porque eu não perco nenhum assim desse jeito, cara. Aí quem gosta realmente de participar das lives aí, vira membro, cara. R$2,99, hein? Já vira membro. Isso aí vai ser... Opa! Caralho. Isso aí vai ser bom pra limpar as lives, cara. Os haters já desistiram de aparecer nas lives. Pode ver que o número de pessoas reduziu bastante, cara. E essa foi a minha intenção, limpar as lives. Se tem alguém que não entendeu ainda por que que tá só membro aí, é isso aí. Legal, hein? Joguinho de merda. Nossa! Eu não vou nem fazer isso aqui, ó. Tô com pressa, quero zerar. Tô. Baixou o zangado em mim. Ô, podrão. Aham, bug da ban, né? Isso aí, cara. O que eu tenho que fazer se eu não posso subir em cima daquelas carcaças ali? Aí fodeu, né? Mas o que é isso, meu Deus? Aham, bug da ban, né? Tá me perseguindo, né? Ó. Só no bug da ban. Será que dá pra subir no bicho? Eu não sei, cara. Exatamente, Victor. Eu até tenho que upar a live anterior pro canal secundário, é porque eu não gosto, cara. Ali deu, ó. Ai, ui. Eu até tenho que upar a live. Olha só, tem que dar um cu mesmo, hein, ó. Eu até tenho que upar a live, a última live. Que eu tô com ela salva ali, mas não upei. Ui. Nossa, acertei o bichinho ainda, cara. Ai. Quantos dislike tá, ô Vitor? Sabe dizer aí? Porque eu não tô vendo aqui. Deixa as caixas pra trás, cara. Esquece as caixinhas, meu. Oi. Eu mesmo tava vendo aqui na PSN, o FIFA 21 tá 290, mas enfia no cu essa porcaria de... Ah, morri. Viu? Macumba do FIFA.
Ai, 298 FIFA, mas vai te cagar, FIFA. Ai, cara, não me leva mal quem curte futebol aí, cara. Mas se tu compra todos, tu é bem trouxa, hein? Quem compra aí, no caso, né? Quem compra todos os FIFA que saem aí, olha. Desculpa a franqueza, mas... Olha, o que dá pra fazer é comprar um ali se tu curte o futebol e deu. Pra que ficar comprando os outros, cara? Ah, olha, pode ser ignorância minha, mas pra mim é só... É uma DLC que podia ser até gratuita ali. Essas mudanças aí desses... Eu não sei, cara. Ai, morri. Meu Deus. Não, aí tá, né, agora, tem cara que além de comprar todos os FIFA, compra aqueles pacotes lá de 1000 conto lá de FIFA Coins, não sei mais o que, Coins, mas... Aí tem que tomar no cu mesmo, aí tem que se fuder mesmo. Por que os caras continuam fazendo? Porque tem cara que compra. Eu tava vendo, não lembro qual era o jogo, olha só que merda de jogo. Qual era o jogo mesmo que eu tava vendo, cara? 535, um pacote de itens lá, de pérola, não sei que jogo que era lá. Quem é o babaca? Quem é o babaca que vai pagar? Olha só, cara. Não, Vitor, eu só vi, mas não cheguei a dar uma olhada pra ver como é que era, só vi a notícia. Quem é o otário? Tem algum otário aí que tá assistindo aí que paga aquelas esmeraldas de 500 reais pros jogos aí? Tem algum otário que faz isso aí? Se tem aí, cara, se tá me assistindo aí, não é membro, não tá comentando ali, é trouxa, viu, cara? É tu que move essas palhaçadas aí. É tu que move essas imundícias aí de microtransação, cara. Olha, 500 pau em, não sei, 1000 coins, não sei o que lá, meu Deus, cara. Ai, não. É pra arregaçar, cara. É pra arregaçar. Eu queria conhecer um cara desse pra dizer assim, olhar na tua cara e dizer que é até trouxa, cara. Tu paga 500 pila, podendo comprar dois jogos lançamento, praticamente. Era 560 e pouco. Deus que me perdoe, caralho. Com tanto jogo saindo aí, os caras vão lá e pegam um FIFA da vida ou... Sei lá, qualquer jogo aí, cara. E aí me soca 500 pau de microtransação. Meu Deus, eu não consigo acreditar, cara. Eu até gosto de jogar um futebolzinho, se for pra jogar com um amigo em casa, assim, e tal. Mas isso aí eu jogo um futebol que nem eu tenho ali... PES... Sei lá qual que é, cara. Lá da puta que o pariu. Pego ele, jogo ele e deu. Quando vem um amigo aí e tal. Não... Não preciso desses últimos aí. Pra mim já tá bom aquilo lá, cara. Mas quem é... Mas isso que é o foda, né? As empresas lucram em cima dos fanáticos, cara. É isso que é o foda. Eles lucram ali em cima dos fanáticos. Os caras... É um fanatismo, assim, tem que ter aqueles FIFA Coins, tudo, e tem que ter as roupinhas e os emblemas e os times, tudo. Nossa! Tem que ter os timeteu todos. Nossa! Alô. Olha ali, cara! Mais um personagem novo. Isso que é o pior, né, Victor? Isso que é o pior, cara. Ah, foi esse aí que eu vi, o Samuel Pericles. É, esse aí é membro novo, né? Não conheci. Depois entra no grupo lá, Samuel. Fazer parte lá. Os caras sempre conversando aí e tal. É, não vai pegar ali, ô careca do caralho. Boa. É esse jogo aí, o como é que é? Genshin Impact, né? Esse nome. 534 pila umas coins ali. Mas pelo amor de Deus, cara. E eu não sei, cara. Eu não sei quem é que vai pagar isso aí, assim. É impressionante, cara. O pior é os caras que não querem jogar, né? Os caras que não querem jogar. Olha só. Olha lá um capeta. Os caras não querem jogar os jogos hoje em dia. Eles querem comprar essas porcaria aí de points e não sei o que. E golds e esmeraldas e não sei o que. E acabo não jogando o jogo, cara. É triste isso. Olha aí, cara. Transformou numa coisinha. Olha que legal, cara. Que legal essa merda desse jogo. Ô, cara, que joguinho lazarento, meu. Tá louco, rapaz. Olha. Deixa essas caixinhas tudo. Eu não tenho mais paciência hoje em dia pra isso, cara. E aquele dinossaurinho lá, acho que eu tenho que... É a minha missão, né? Pegar ele aqui.
Que legal, cara. Tem poder de transformar os troços. Olha ali. Que legal, cara. Que isso? Pular corda, que diabo é isso? Ah, tá. Pula e vai. Ah, é tipo um dash no ar. Legal. Não, mas o Debressão, o cara usar o dinheiro pra comprar. Tipo assim, ah, tem um jogo que tem uma história por DLC, né? Ter um modo novo por DLC, ah, eu não acho ruim comprar, entendeu? Agora, o cara pagar 534, que nem Genshin Impact aí, pagar 534 pila só pra comprar roupinha e coisinha pros personagens. Ah, não, mano, aí não dá. Salve, Rafaker. Boa noite, cara. Aí não dá, eu não consigo acreditar que os caras pagam tudo isso só pra botar uma roupinha a mais. Se bem que nesse Genshin Impact eu vi que ele tem pacotes de melhoria, não sei o que, que pode usar esses troços. Então é até ruim porque daí já vira pay to win esse joguinho aí, né? É, o que eu tenho que fazer aqui, cara? Eu já vi até uma notícia de que esse jogo já teve 50 milhões de retorno. Ô, Rafaker, eu tomei bem no meio do cu, cara. Sabe por quê? Eu sou o cara que mais tava ansioso pra jogar o... Ah, muda pra outro, ó. Que legal, cara. Como assim, ó? Oh, pera aí, deixa eu ver aqui. Sim, tá. Eu entendi, o Debressão, que foi a DLC boa do Bloodborne. Por isso que eu comentei que eu sou a favor de comprar DLC de história, essas coisas, entendeu? Ô, Rafaker, eu vendi meu Play 4, vocês já estão sabendo, né? Só que o cara vem buscar segunda-feira. E aí eu tomei no cu, porque eu não vou poder jogar até vir o Play 5. Entendeu? Ai, meu Deus. Aí dia 16 vai ser que dia, será? Deixa eu ver até no calendário aqui, deixa eu ver que dia que vai ser dia 16. Vai ser... Segunda-feira eu fico sem videogame. E na sexta, dia 16, lança o modo. Ah, eu não... Vou ter que ficar olhando todo mundo jogar e... Puta que pariu, cara. Ah, fazer o quê, né? Pelo menos quando eu jogar vai ser no PS5 já. Ah, vai roubar, ó, caralho. Ô, Vitor, tu não tava aqui antes na live quando eu falei. O Paulo me perguntou ali. Eu tô jogando All Stars. Até vou mostrar aqui, ó. Aí eu zerei ele e tô jogando com o William do Nioh, cara. Caralho, pensa no personagem top, cara. Não, Rafaker, tá certo, é assim que tem que ser feito. É a mesma coisa o Marvel, o Avengers ali, cara. Esse aqui, ó. Comprei uma paulada de coisa só jogando. E eu ainda tenho 2.000 conto em dinheiro de verdade lá, em pontuação de verdade, que paga com dinheiro de verdade, esperando vir as próximas atualizações, cara. Além de eu não ter pago um centavo, eu tô com dinheiro guardado pra comprar as outras coisas dentro do jogo lá. Jogos como o Destiny, por exemplo, é bom tu jogar pra conquistar os negócios, cara. É fodelão, cara. Ele usa o... Quando ele vai dar o poder, Vitor, naquele joguinho lá, ele usa aquela que vem de padrão. Como é que é? Saurice? Esqueci... Oh, merda. Esqueci o nome daquela que vem com ele, o Vitor Samuel. É a Saurice, é o nome dela? Não, mas a diferença, ô Samuel, que as DLC do... As DLC do Destiny, é que nem eu tô falando, é história, é coisa a mais. São coisas novas. Agora, tu ficar gastando num jogo desses aí pra ficar comprando roupinha e coisinha, mano, pelo amor de Deus, cara. O jogo não vai mudar porra nenhuma.
Aquela que é o espírito guardião dele mesmo, o Vitor Samuel. É a principal, aquela. É Saurice? O nome dela? Não lembro agora. Até que ela é de água e é bem boa pra. Pra ganhar experiência mais e coisa. Saori? Ah. Mas acho que é Saurice então o nome dela completo, né? Parece que é. O bom, o Rafaker, do Destiny é que ele sempre tem aquelas promoções, né? De tu comprar o jogo completo, o jogo de luxo, o jogo não sei mais o que, jogo Ultimate. E às vezes tu pega uma promoção bem boa. Por isso que eu falo, não comprar quando lança, entendeu? Aproveitar e pegar quando tiver essas promoções, hein? Ih, cara, o que eu faço aqui? Ah, tá. Meu Deus, cara. Ui, cara, tá louco, meu. Meu Deus, cara. Isso aqui é muito difícil, velho. Que é isso? Ali! Tava demorando pra me ferrar, cara. Nossa, o cara tem que calcular onde vai cair o negócio, cara. Nossa senhora, cara. Pô, essa dificuldade aqui tá bem forçada, cara. Ah, viu? O que adiantou pegar o negócio, cara? Caramba, meu. Joguinho bem forçadinho, dificuldade. Ui, meu Deus. E agora? Ah, eu tenho que pegar outro. Esqueci, cara. Esqueci. Não, ô Depressão. O Play 5 Slim, cara, ele vai demorar bastante pra vir, viu? Não é assim. O Slim vai vir no mínimo 2 anos depois. Porque a Sony não quer perder essa remessa de Play 5 que ela tá fazendo. Não convém, entendeu? Ó, tem que transformar nessa geleinha aqui, ó. Ai, meu Deus. Nossa, cara, que isso. Jogo maluco. Nossa, que isso, pô. Nossa, 200 pau, Faker. Ah, não. Aí não compra, manda tudo se fuder mesmo. Ah, vá merda. Ah, mas uma DLC vindo por 200 mil. O que esses caras estão pensando, cara? Olha só. O que esses caras estão pensando, meu? Nossa, eu fiz torto o negócio ainda. Olha só que legal. Puta, apertei o botão errado, cara. Tá, mas ô Samuel, quantos anos vai ficar esse Destiny 2 aí ganhando conteúdo? Caralho, esse jogo já tem há tempo, hein? Vai ter mais uma season. Eu achei que eles iam fazer essa última aí e partir pro 3, cara. Ah, cara, vai se cagar esse jogo, velho. Até 2022. Bom, pra quem joga, ô Rafaker, pra quem joga, esses 200 pila é... Por exemplo, cara... É caro, né? Pra mim, assim, pra mim que não joga o jogo. Ué, agora que foi dar o checkpoint? Vocês estão vendo, cara, que esse negócio é meio bugado? Agora que foi salvar o checkpoint aqui, ó. Que estranho, cara. Agora vocês viram, não é loucura minha não, hein? Olha ali, eu tô há horas destruindo aquela caixinha ali, não é um... Não tinha virado um checkpoint, cara. Eu não tô entendendo, cara. Se é eu que tô louco ou é o jogo que sai fora da casinha. Não, mas voltando a falar ali pro Rafaker ali. É, por exemplo, quem joga só Destiny, e tem gente que joga só Destiny, 200 pila não é o preço de um jogo novo. Só que o cara não vai jogar. O cara não vai comprar outro jogo. Ele prefere gastar aquilo ali no jogo que ele joga. E por um lado tá certo, entendeu? Ai, meu Deus. Por um lado ele tá certo, porque é o que ele vai gastar. Que pra ele não interessa, entendeu? Eu já não fico num jogo só, mas nem a pau.
Ó, viu? Pro Samuel ali já saiu mais em conta. É exatamente o que eu tô falando, cara. Quem é um cara que tá direto jogando só aquele jogo ali, aí 200 pila até que não tá tão caro. Melhor do que pagar 500 pila em geleinha, em coisinha, em joguinho. Aí tá louco, cara. Mil vezes pagar 200 e garantir as expansão tudo, do que tu pagar 500 e poucos pila pra ter joinha aí dentro de jogo. Ah, vamos se cagar, cara. E pior que tem cara que paga essas joinhas aí rindo. Sim, vale a pena, Rafeca. E é aquela coisa que eu tô falando. Tu vai pagar uma microtransação, mas pra te dar mais conteúdo. Agora um cara que vai comprar um pacote de 534 pila pra ter esmeraldinha, coisinha visual. Ah, eu vou pagar 500 pila pra ter todas as roupinhas num jogo. Ah, mano, aí não. Agora tu pagar 200 pra ter todo o conteúdo lançado no ano. O Danilo, não sei quem não tá na live agora, mas quando ele tá aí, quando ele participa, ele é um cara que parece que já jogou no quantas mil horas? Alguém sabe quanto ele jogou, o Vitor Samuel? Ele já falou aí, mas eu não lembro agora se é 3 mil, 2 mil, não sei, não tô lembrado agora. Mas tem caras que jogam muito, muitas horas num jogo, cara. Aí eu acho válido, entendeu? Aí, se o cara acha que aquilo ali é o que ele gosta de fazer... Eu não perco meu tempo num jogo... Olha só que bosta, cara. Eu não perco meu tempo num jogo só. Vocês já me conhecem, já não sou ligado nisso aí. Mas eu entendo que tem gente que é assim. Por um pouco que eu não fiquei viciado no Black Desert, assim. Um pouco. Um pouquinho ali, ó. Me controlei e disse, ó, não, para. Deu que já jogou muitas horas. Vai pra outro. Tive que ter um autocontrole. Agora esqueci do bagulho aqui, cara. Olha, viu? Já vamos jogar junto, ó. Viu aí, ó? Tem cross o Destiny? Ele tem crossplay, será? Ô, cacete. Ai, não, ah, caralho. Como é que eu ia saber que ia ter um pau, uma coisa em falso ali, cara? Ah, só cross save. Ah, mas cross save já é uma coisa boa, né, cara? Cross save já é alguma coisa. Mas me admira os caras não ter um cross save ainda, né? Burrice dos caras, pô. Um crossplay. Burrice dos caras, hein? O Destiny é... Tem muita gente que gosta do Destiny. Nossa! Muita gente que joga ainda. Que nem o Gustavo falando ali, os caras que gastam... Os caras gastam 1 bilhão de dinheiro no Fortnite, cara. Meu Deus do céu, velho. Só pra ter roupinha, coisinha... Se é um jogo que eu gosto muito de jogar, assim, que eu... Nossa, eu adoro o jogo. Eu sou capaz até de comprar uma roupa, alguma coisa assim, sabe? Mas não comprar esses pacotes de 500 pila aí, Deus do livre, cara. Tá louco, meu. É, eu tava vendo o PS5... Os caras pegaram nos arquivos do PS5 lá, tá aparecendo que o chat vai ter. Vai poder ter até 100 pessoas no chat. Vocês imaginam isso, cara? 100 pessoas no chat, eu acho até que é bem desnecessário isso, cara. Como é que o cara vai jogar com num chat de áudio com 100 pessoas? Nossa, eu acho bem, bem exagerado isso, cara.
Sim, conheço um amigo que já gastou R$ 1.000 no Fortnite. Meu Deus do céu, cara. Tá louco, velho. 1.000 conto, mas olha. Tu calcula se o cara fosse comprar isso em jogo. Imagina. O cara podia pegar R$ 1.000 em jogos. Tá louco, cara. Mas cada um, né? Pior é que as empresas já aprenderam a manipular as pessoas já, cara. As empresas mesmo já sabem manipular para os caras gastar isso aí. Tu imagina, ô Paulo, Hayabusa, pegar R$ 1.000 e ir numa promoção aí de Xbox, da Steam ou PSN, tanto faz, qualquer um. 1.000 conto, cara. 1.000 conto. R$ 1.000 dá para tu pegar um ou dois videogames da geração passada, porque tu encontra aí Play 3 por 500 pila, tu encontra Xbox 360 por 500 pila também no Facebook, no Mercado Livre, tu encontra. O cara gastar R$ 1.000 num jogo, meu, cara, é um negócio que eu não consigo entender, cara. Vai numa promoção, tu sai com uns quantos, no mínimo com uns 10 jogos bons, cara. Quero saber dessas caixinhas, cara. Tem que me libertar dessas caixas que não levam a lugar nenhum. Ali, cara, que trio. O dinossauro que é o negócio, cara. Que legal, hein? Ah! Caramba! Ui! Dos pilão. Nossa! Ah, essas caixas que vão se cagar. Ai! Meu Deus, cara. Pra quem quer saber o que eu tô achando desse Crash aqui que tá chegando agora na live, alguma coisa aí. Olha, cara, eu tô assim, ó. É o melhor Crash que eu tô adorando. Eu só tô achando que aparenta tá muito difícil, cara. Até fora do normal, eu diria. Ai! Parece que os caras quiseram pegar pra ninguém zerar o jogo. Opa, caramba. Ele se afundou tanto nessa porra de Fortnite que ele tomou ban da PSN e o cartão deu erro. O cartão deu erro no pagamento lá. Lá alguma coisa assim, ele ficou devendo uma grana. Ele... Puh, tá louco, cara. Olha, cara, eu até assim, ó. Sabe que ninguém ouve conselho, mas eu aconselho as pessoas que não querem se viciar em algum jogo, ficar longe de jogo online, cara. É o que eu faço. É o conselho que eu dou pra mim mesmo. Não joga jogo online, cara. Tu vai te viciar. Não joga essa porra. Não joga essas merda. Me convidam tanto pra jogar isso e aquilo, eu não vou jogar, cara. Ai, me fudi. Eu não vou jogar, entendeu? Que nem o Black Desert lá, eu tô bem longe na platina dele já, mas não dá vontade de voltar porque eu sei que vai levar muitas horas ainda, cara. E essas pessoas aí que são viciadas em Fortnite, pô, tem pessoas que perdem o casamento. Olha só que bosta de jogo, cara. Tem pessoas que perdem até o casamento por um vício nessas merdas de jogo online, cara. Eu vi um caso de uma guria que foi traída. Foi traída no Fortnite. Ela tava desconfiando do namorado e aí. Ela. O cara foi no banheiro e deixou o jogo dele ligado do Fortnite. E aí ela foi lá e viu e ele tava com uma personagem feminina que ele tava conversando. E aí ela foi ver lá que eles estavam meio que conversando para marcar encontro. E aí ela acompanhou a historinha dos dois e viu quando eles iam se encontrar. Ela foi no dia lá e pegou o cara traindo ela, cara. O cara conheceu uma mulher através do Fortnite. Olha isso, cara. O cara conheceu uma guria jogadora do Fortnite e traiu a mulher dele. O cara conheceu por dentro do jogo, marcaram o encontro por dentro do jogo. E daí a mulher disse que eles faziam uns negócios tipo assim, ah, uma dancinha tal, era marcar tal hora. E sabe, tinha uns códigos que eles usavam lá dentro pra mulher dele não descobrir. Te vê, hein, cara? É,
Então todo mundo que tem aí uma pessoa que joga sempre online, talvez, ah, minha namorada joga muito Fortnite. E fica atento, cara, porque vai coçar. O chifre vai pular. Ah, meu namorado, ó, não sai na rua. Meu namorado é honesto, é fiel. Só joga o Free Fire. Bah, meu namorado querido. Namorado fofo. Vai lá, tá te metendo um guampão. Vai nessa. Olha isso, cara. Vai que ele tá te metendo uma galhada. Vai lá, ele tá tranquilo jogando lá. Não sai pra rua, nossa. Excelente namorado. Vai nessa. Ali, me tontearam, me fodeu. Excelente namoradinha que eu tenho. Ah, e o cara também, né? Pô, minha namorada, tadinha. Tá lá, fico o dia inteiro jogando Free Fire. Ah, que legal, hein? Coisa boa, né, cara? Free Fire, Fortnite, tudo é vida. O jogo favorito dos namorados. Caralho, meu, eu jurei que eu ia me fuder, hein? É, o Gustavo, tem pessoas que botam até a família em dívida por causa dessas porcaria, hein? Ah, forçou a barra, né? Forçou a amizade nessa parte aqui, né? Olha aí, cara. Nossa, eu tô virado num giraião aqui. Ih, o capetão de novo lá. Nossa, já me comeu? Nossa! Comedor. Botão. Olha lá, já. Aquelas merda roxa, deixa o cara bem devagarinho. Meu Deus do céu, cara. Loucura total. Calculo o boss desse mundo aqui então, cara. Vai ser um dinossaurão pirocudo. Nossa! Meu Deus! Meu Deus! Caralho! Tô pisando em ovos de dinossauro aqui, cara. Ui! Socorro! Caralho, meu! Morreu bem feito, ô trouxão. Deus o livre, rapaz. Oh, porra, pelo menos um troféuzinho eu mereço. Bah, mais uma máscara quântica. Mofa. Bah, gravidade. Caramba. Desculpa interromper, mas a existência pode acabar a qualquer momento. Vamos acelerar? Ah, e quando que é legal. Olha, são dois, ó. Alguma coisa para alguém. Não ligue para esse chato. Ele é um estraga-prazer. É, o Debressan, é um saco esse jogo aqui pra platinar, cara. Pô, pra zerar já é um saco, Agora cara. que achamos o Ica aí, Bem batemos dificilzinho, viu? papo. E agora? Não podemos fechar as fendas sem saber o que faz elas abrirem. O culpadão entrou. E seu precioso gerador de fenda. Acho que tá na hora de dar uma coça no Entropy. Até o Play 4 sofre pra rodar o jogo, cara. É tudo uma briga. Nossa! Ah, esse aí era o boss. Ah, bem que eu vi que tava difícil mesmo, cara. Ah, meu Deus, que diabo é isso, cara? Uma ilha do futuro? Que é isso, cara? Meu Deus. Nossa. Tá louco, meu. Olho no lance. Ah, as dublagens deles estão. A legenda deles lá tá bem. Bem zoeirinho. Tipo brasileiro mesmo. Tá brasileirado essa.
olho no lance ali. Isso ali é a narração lá do. Ih, é verdade, Victor. Verdade. Empresa bem ruim. Calado, seu verme. Mas, senhor, você testa minha paciência, Oxide. Mas acalme-se. Tenho certeza de que esse inseto sabe obedecer uma ordem. Leve sua nave para o planeta Bermúgula e não deixe outras naves se aproximarem do gerador de fenda. Não vamos permitir visitantes indesejados. Pra já! Vossa ruindade! Você resolve nossos assuntos com elegância. Naturalmente. Você também. Lembrando a galera que tá no chat e quiser participar. A galera que tá assistindo e quer participar no chat tem que ser membro, tá? Tem a opção ali de. O mais barato é R$2,99, já participa do grupo dos membros também, tá? Essa da gravidade vai ser o caramba, cara. Meu Deus. Ah, eu não quero saber de caixinha. Vai cagar no mato. Tô com paciência pra pegar a caixinha, não. Ih, vai confundir o cérebro isso aqui, cara. Ah, meu Deus. Vai confundir essa... Ih, desde aqui de novo. Vai ser bem confuso isso aqui, cara. Caramba, meu. Essa missão vai dar. Essa ilha inteira aí, esse mundo todo vai dar o que falar. Dificuldade do caralho. Concentrar em passar logo isso aqui, cara. Legal a musiquinha, cara. Trilha sonora top. Aí o Debreçan falou a mesma coisa ali. Ih, cacete. O cara incorporou ali, não solta mais. Ah, cara. Vai se cagar, meu. Não, Paulo, é segunda que vem. É segunda que vem agora já. Ui. Meu Deus, cara. Putz. Que legal a fase, cara. O jogo tá muito bonito, velho. Viu? Isso que eu não gosto de pegar essas caixinhas de merda aí. Ui, ui, ui. Ai, caralho. Ué, não dá pra voltar de novo depois? Ah, sacanagem, cara. Pode ir uma vez só fazer o esquema, pelo que eu vi. Ai, que joguinho delícia. Mas
Ah, tem aquele infeliz ali ainda. Olha só, bem feito. Ui! Nossa! Maravilha! Como é que é? Raio o quê? Meu Jesus, vai me socar toda. Pois é, Samuel, também, cara. Vou ter que segurar a franga. Aí eu vou ficar de segunda. De segunda vai ser... Eu vi ali, mas esqueci que dia que vai ser. Deixa eu ver, vai ser... Segunda vai ser dia 12. 12 de outubro. Eu vou ficar no mínimo um mês sem o PlayStation 4 e o 5. No mínimo um mês. Eu acredito que vai ser uns dois meses que eu vou ficar sem o Play 4 e o Play 5. Ui, fodelã. Ui, que é isso? Nossa! Meu Deus, cara. Ai! Não! Tava tão bonito, cara! Sobe, Anderson Machado! Mofa! Não me corta! Cadê o Kratos, Anderson? Ah, quero ver aquele machadão de novo. Rachando a cabeça do Odin, cara. Enterrando no cu do Thor. Pode ser um pouco cruel da minha parte, mas eu queria que o Atreus morresse pra ver o Kratos com raio. Eu queria, cara. Ô, joguinho do caralho. Pode ser crueldade da minha parte, mas eu queria ver o Atreus partir dessa pra uma melhor. Aí nós ia ver o Kratos bem calminho. Queria ver o Kratos bem calminho, esmagando o crânio do Odin. Ou do Thor. Pela lógica vai, né, Anderson? Pela lógica vai. Só que eu acho que o Kratos não tem uma... Não tem uma divindade, digamos assim, pra usar o machado. O machado, a marreta. Porque não é qualquer um, não, que usa. Sem contar que na história mesmo, na mitologia nórdica, o Thor, ele precisa de uma cinta pra poder usar a marreta... A marreta, né? Ele precisa. E o Kratos, como é que vai usar sem isso aí? Se é que eles vão colocar também, né? Não sei. É, eu queria que o Atreus morresse, mas... Morresse de mentirinha, só pro Kratos achar que ele tá morto e... Nossa, imagina o Kratos com raiva, cara. Esse novo Kratos fodelão, hein? E pra mim, eu acho esse Kratos muito mais forte que o outro. Porque ele é um Kratos sábio, né? Um Kratos que sabe usar a força. E o outro, não. O Kratos antigo era só loucura e... O Kratos antigo era só dedo no cu e já era. O Kratos e o Hulk é quase a mesma coisa, cara. O Kratos e o Hulk é a mesma... O Kratos anterior... Era só Kratos esmaga. Era só o que ele fazia. Ai, caralho. Kratos esmaga. Era só o que ele fazia antes, cara. O anterior era Kratos esmaga tudo que vem pela frente. Tá caminhando, é morte. Tem duas pernas e anda, pum. Vou estoporar o pescoço. Agora não. Agora é um Kratos que sabe usar o... Putz. Até aquelas skills do machado eu acho que o Kratos não usaria antigamente. Não teria paciência pra isso. Sabe aquelas novas... As runas? Ele não usaria aquilo, cara.
O Kratos não tem... Olha só que bicho infeliz, cara. O Kratos não tem cara. O antigo, né? O antigo Kratos não tinha cara de que usar aquilo ali, não, cara. É pegar aquelas runas lá, aqueles troços e tocar tudo longe. Ia matar até os anão, cara. Sim, ô Vitor, mas essa força o Kratos tem ainda. Ele não segurou lá, ele não segurava as patas dos... Ai. Ele não segurou facinho o dragão. Mesma coisa, cara. A força do Kratos ele não perdeu. O dragão dá uma patada, ele segura lá o dragão lá, com vários golpes que o dragão dá nele. Inclusive esses dias mesmo a gente tava vendo, né? Eu tava jogando ele em live aqui e nós vimos. Ué, como assim, cara? Toma no cu. Ah, cara, o Hulk, coitado, cara. O Hulk não ganha nem do Thanos. O Hulk, ele não é treinado, ele não é... Só depende do Hulk, né? Se for o Hulk do planeta Hulk lá do quadrinho, aí até vai, que ele vira um mercenáriozão louco lá, mas... O Hulk normal mesmo, que desse da Marvel, é um bostão, faz nada. Ah, agora que eu fui ver que era embaixo, cara, a passagem. Agora que eu fui ver. Sim, esse Hulk da Marvel, coitado, cara, é um bosta. Cara, eu gosto daquele filme do Todd Maguire, aquele, cara. Se eu disser, vocês não vão acreditar, cara, mas eu ainda não assisti o Espetacular Homem-Aranha, nenhum nem o 2. Quando eu falo isso pro Bruno, ele fala, bah, não acredito que tu não viu ainda, cara. Não vi ainda, mano, não vi ainda. Os Espetacular Homem-Aranha, não sei dizer se é bom ou se não é, mas pelo que o Bruno fala, isso é muito bom, cara. Eu gosto daquela trilogia do Todd Maguire lá. Aquela até que tem o Homem-Aranha preto depois lá. Que o terceiro é o filme do, é o do Homem de Areia lá, o Sandman. Sim, Debreção, esse é o verdadeiro mesmo, né? Não é esse Playboy aí da Marvel. Esse Thor da Marvel também não. Eu não sei o que eles fazem isso aí, cara. Eles transformam os verdadeiros caras lá em umas bosta, cara. Eu não curti. É legal os filmes da Marvel tudo, mas é, são uns playboy comparado aos original, os quadrinhos tudo. Ah, é Tobey Maguire, né? Tobey Maguire ou Todd Maguire? Eu sempre esqueço, cara. O Bruno fala muito bem, o Bruno fala muito bem dos Espetacular Homem-Aranha. Ei, o que eu perdi? Boa de cara já. Uma morte de graça. Que legal o lugarzinho aqui. É, o último filme do Homem-Aranha também eu não vi. Aquele de Volta ao Lar lá, não. Não sei, cara. Eu até gostei do primeiro Spider-Man com esse gurizinho aí, mas. Sei lá, cara. Eu não curto esse ator. Esse Tom Holland, eu não. Pra mim é um bosta de um ator, cara. Não atua merda nenhuma. É uma criança. Pra mim, ele é simplesmente uma criança que foi rotulada como o Spider-Man. Não curto nem a forma como é o Homem-Aranha. Por exemplo, que nem os... Esse Homem-Aranha do Tom Holland, ele é igual os quadrinhos, mas eu não curto esses quadrinhos. Não... Merda, meu. Ah, de ser uma roupa lá. E aquele negócio de pagar pau pro Homem de Ferro também. Nossa, cara, mano, eu odeio aquilo, cara. Eu odeio essa pagação de pau que o Spider-Man tem pelo
o Homem de Ferro. Não curto isso, cara. Ah, é igual nos quadrinhos. Pisa no cu dos quadrinhos. Não gosto, não curto. De novo, a mesma coisa, cara. Eu não curto, cara. Não curto. O Homem-Aranha tem uma roupa que dá o poder de aranha pra ele, não curto. Achei mais legal quando era no próprio Homem-Aranha o poder mesmo. Não achei legal. Quem gostou aí do... Ai, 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 ai. Quem gostou... Quem acha legal... Eu não acho legal o Homem-Aranha com o poder numa roupa. Até o sentido aranha, cara, é usado pela roupa lá. Não curti isso, cara. Não acho legal. Aí vai vir aquele cara de novo dizer, ah, mas é que é o quadrinho assim, não... Eu achei muito legal o jeito que eles fizeram do... Do Tobey Maguire lá, que era o poder nele mesmo. Ui, quase me fudi, cara. Isso. Não sabia, Victor. O do Tobey Maguire lá era... Ele era picado pela aranha e tal, e era... E todo o poder saía dele, saía do... Esse do espetáculo... Não, esse do... Desse gurizinho aí do Tom Holland lá é uma luva que ele usa lá. Eu não curti. Não acho legal. Olha só que caralho, meu. A espera que vai. Meu Deus, cara. Tá de brincadeira esse negócio aqui, cara. Aí tem uma hora que o Homem de Ferro vai lá e faz uma armadura pro... É tipo uma armadura mesmo pro Homem-Aranha. E aí o sensor aranha dele, entre aspas, é... É aquele mesmo negócio que o Homem de Ferro tem. Que é o Jarvis falando com ele lá. Ah! É a roupa que faz o sensor ali. Esse Homem-Aranha do Tom Holland, o que ele tem, eu acho que... De aranha mesmo é a força. Caralho. É força só, porque o restante... Vai, cacete! Não! Uma boa ainda, o que você quis cagar? Quem? Caceu? Ué, tu não viu o Vitor Samuel? Tu não viu esse Homem-Aranha novo? Esse De Volta ao Lar eu nem tive vontade de ver. Perdi a vontade de ver. Nossa, cara, que joguinho, hein? Quarta-feira tem que dar manhã trabalho. Quarta-feira vai dar manhã. Não entendi. Quarta-feira vai dar manhã trabalho. Não entendi de novo. Quarta-feira vai dar manhã trabalho. De manhã? Qual quarta-feira? Agora. Pra quê? Pediu. Hã? Pediram pra mim ainda. Quem pediu? É? Ah.
Que jogo do capeta, mano, tá louco. Olha só. Ai! Tem coisa na escola do parcial. Que hora? 9h30. Ah, mas tu não vai conseguir. 9h30, sim. Eu também consigo. Ai, ai, ai. O que eu tenho que fazer aqui? Ah, eu posso ficar daqui esperando. Bah! Meu Deus, cara. Tá louco. O joguinho é bem difícil. Olha aí, duas dedadas no cuzão. Ui, tiroteio. Quinze horas de fase? Pô, tá bom, hein? Cada fase tem 15 horas? Tá bom. Meu, que é? Aqui. Acabou a fase. Meu Deus, tem mais ainda, cara. Cara, pelo que eu vi do Morales, do Miles lá, Morales, eu acho que ele vai ser melhor que o anterior. Pô, tu viu que o cara tá tipo com os poderes de os poderes elétricos? Eu não conhecia esse Spider-Man do Morales, eu não... Só vi pelo filme lá, mas eu não conhecia muito não, viu? Ele tem um poder meio que de... Não assisti, Anderson! Juro pra ti que não assisti, cara. Mas eu acho que vai superar o Spider-Man normal, viu? Tá louco? O cara tem... É um Spider-Man da vida, só que com poder de raio, de choque. Que isso, cara? Arrebenta. Tá louco, meu? Cara super forte. Bom, galera, eu agradeço a todos, mas eu vou finalizar, viu, a live. Amanhã eu vou fazer de novo. Fiquem atentos aí, valeu pelas doações, valeu por quem virou membro, tá? Agradeço a participação de todos. E quem não virou membro ainda, se puder virar, tá? R$2,99 e vira membro e vai deixar o canal cada vez mais top, viu? Cada membro, cada doação é a certeza de que o canal vai ter PS5, jogos do Play 5, etc. Então, valeu a todos, boa noite aí, valeu por acompanhar até agora aí.